E aí, tudo bem? Esse aqui é o Aco Fan 60. Mas então, esse é o Aco Fan 60. Mas ele tá muito diferente, porque eu troquei tudo que tinha nele. Ele deu sabor Aco Fan 60. Eu troquei desde alguns switches e também as keycaps, né? Que, como vocês podem ver aqui, elas estão tematizadas com tema aí de keycaps que vendem no AliExpress e tudo mais. Essas keycaps, inclusive, foram bem baratas, viu? Eu paguei papo de R$50 nelas. Já tem quase um ano. E, nossa, melhorou bastante, porque elas têm o formato Cherry e o som do teclado virou outro. Esse teclado tem um só problema, que eu posso digitar assim de cara, que seria essa base em plástico. Mas pelo preço dele, rapaz, não tem muito o que dizer não. Aí dá essa sensação meio crack na hora de encostar, né? Mas se reduz isso aqui com com a troca da keycap, né? Que a keycap dele, ela era, se eu não me engano, eu comprei ela na cor vermelha e ela não é do estilo Cherry, né? Então dá esse barulho meio ruim. Qual que é a diferença desse teclado pro meu teclado principal, né? Que eu uso pra tudo. Então, esse teclado aqui serve mais pra, sei lá, você quer programar, você quer estudar, digitar, é muito melhor, realmente. É mais confortável. Agora, esse daqui, cara, pra jogar é uma outra coisa. O switch magnético realmente tem muita diferença. Mas assim, muita mesmo. E tipo, você vai jogar, sei lá, no meu caso, eu jogo mais Valorant, né? Quando no meu tempo livre eu vou lá e jogo um Valorant. Eu não consigo usar esse teclado aqui pra jogar Valorant não, tá? É uma coisa, assim, bem nítida que esse cara aqui é realmente superior, viu? Você consegue... Tem um software dele, inclusive, que você consegue olhar aqui. Eu acho que tá até aqui, não sei nem se estou instalado ele ainda. Eu, sinceramente, eu deixo ele no modo... Eu fiz isso uma vez, ajustei lá o Rapid Trigger lá, eu acho que era 0, alguma coisa milímetros. E olhando pra diferença de tamanho, você consegue perceber que realmente o tamanho dos 60% é... Você pode ver, olha, minha mão, sei lá, uma mão normal, ela, sei lá, pega 2/3 do teclado. E o teclado é bem pequeno, sabe? Dá pra realmente ver isso aqui quando você encosta nele e quando você compara com esse teclado TKL, né, de 75%. Se você coloca um em cima do outro, acontece isso aqui, ó. É literalmente isso. Mas isso aqui, para aumentar o espaço que você tem, a liberdade de locomoção, é outra coisa, tá? As keycaps do qual eu falei, elas são essas keycaps do tipo Raven Cherry, né? Que são keycaps do tipo... Como é que elas falam daquele Cherry MX, né? Que são padrões americanos bem famosos, né? Vários teclados gringos, eles usam esse tipo de padrão e, né? Dá um som mais harmonioso pro teclado na hora que você tá digitando. Não fica aquela coisa típica de teclado semi-mecânico, se é que vocês me entendem. Aquele trem bem esquisito na hora de digitar. E tira isso com as keycaps, né? Então, essas aqui são os tipos, os modelos que tem aqui no anúncio, né? Que, pelo visto, aumentou bastante, né? Eu não sei se eu comprei em promoção, mas aqui pra minha casa, por exemplo, tá R$ 92,89 e mais uns 19 de imposto, né? Então, nossa, tá bem carinho. Mas mesmo assim compensa bastante, viu? Porque as keycaps personalizadas, assim, com uma artwork tão bonita quanto essas aqui, eu vou te contar. Não acho que você ache mais barato do que esse valor, não, viu? E pra quem tem teclados maiores também, sei lá, os teclados tipo 100%, eles vêm com mais keycaps, né, inclusive. Vem
muitas keycaps, tá vendo aqui, olha, o exemplo desse modelo aqui, a própria caixa que vem, ela vem realmente com mais keycaps. E tem todas essas artworks, né? Tem uma artwork mais rosa, avermelhado, tem artwork preta, assim. Essa aqui eu realmente achei mais bonita ainda. Se eu soubesse que tinha essa daqui, eu tinha comprado essa daqui. Tem a normal, né? Com essa daqui também, que deve ser muito bonita. E tem uma igual a minha, né? Que foi essa aqui que eu tinha comprado. Não vem só com essas peças, tá? Vem com todas as peças para 100% também. Enfim, sobre o peso do teclado, eu posso te dizer, ele é muito leve e tem uma construção e acabamento muito bons, tá? Mesmo que seja de plástico e dá aquele sonzinho ainda, é muito leve e muito bom. Eu não acho que você vai conseguir quebrar se você jogar isso aqui no chão também não. Mas o plate dele não é de metal, né? Então dá um sonzinho não tão gostoso, mas também o som depois de você modificar, fazer um foam mode. Inclusive ele vem com um plastiquinho na própria caixa, você pode abrir, você puxa a keycap daqui do centro, você vai ver um parafusinho, você abre muito tranquilo e coloca lá dentro e tira o som oco, né, dele, que tem nele, né, aqui, como por exemplo, o meu que eu fiz o mod, tá bem rígido e não tem mais oco nenhum, então tá realmente com um som muito agradável para os meus ouvidos, então na hora de digitar realmente tem um som agradável. Então, indo pro software, o software da Mouse Geek atualizou e tá bem melhor agora, viu? Porque ele consegue ter um afinamento, uma precisão muito maior do que o antigo, né? Aqui agora a gente tem um método que você consegue selecionar as teclas, tecla por tecla, e antes também tinha isso, mas agora eu achei melhor, mais fácil e mais fácil de calibrar, sabe? Quando você quer colocar tipo 0.01 milímetros, por exemplo, aqui eu posso mudar o macro dela, função, ver qual que vai ser a função do espaço, ver o que eu posso fazer com o FN. Por exemplo, eu posso combinar usar o FN e combinar com o espaço para gerar alguma coisa, entendeu? Você pode fazer um monte de funções com isso aqui. Mas eu acho muito da hora, tem pessoas que conseguem realmente digitar no teclado 60%. Eu acho realmente muito difícil, eu não consigo. Isso aqui pra mim não passa de, sei lá, um aperitivo pra jogo só, viu? Porque eu acho muito difícil, mas eu já vi pessoas que conseguem digitar mais rápido, inclusive mais rápido que eu em teclado 100% com isso daqui. Eu não sei como, é um milagre, mas existe. Vindo para a parte de macro aqui, que são a parte... Aqui no remapeamento a gente consegue mudar as funções dela e tudo mais, né? No switch magnético, né, a gente consegue mudar o ponto de atuação de cada uma das teclas, né? Igual, por exemplo, no WASD. Se a gente pressionar em 2 milímetros, ele vai estar ativando, né? Então, vamos tentar reduzir isso aqui ao máximo, ver o que vai acontecer, né? A gente colocou 0.1 milímetros. Porque tem teclados de hoje em dia que fazem isso aí em 0.01. Eu acho desnecessário, viu? Porque, nossa senhora, se só em 0.1, se você bater na mesa, o negócio já reconhece. Então vamos tentar reduzir tudo só para vocês verem como é que funciona. Aqui no avançado eu acho que você consegue mexer no Rapid Trigger e tudo mais, mas eu não lembro como é que funciona direito. Deixa eu ver. Aqui tem um tap, né? Você consegue reduzir também. Você escolhe a tecla e reduz. Vamos reduzir tudo no... Vamos fazer uma graça com o W e o espaço, né? Vamos ver. Chaves. Tá bem diferente, né? E aqui, toda vez que você faz uma configuração, você tem que calibrar, né? É recomendável, né? Então, vindo aqui para a parte de iluminação, aqui a gente tem vários modos que eu acho que o pessoal mesmo coloca, faz umas coisas diferentes, aí altera no próprio teclado, né? Igual esse pico de giro, é um modo pico de giro, chuva inclinada, né?
Você consegue alterar a velocidade, o brilho, o modo de animação. Tem personalizado, um jeito que você consegue, tipo, colocar em cada tecla aí alguma coisa. Que tem até um lugar que as pessoas podem postar a personalização delas, né? Por exemplo, desses modos que as pessoas compartilharam, você consegue baixar aqui, olha. No compartilhar, tem um modo do Brasil, se você gosta de, sei lá, agora a Copa do Mundo, você quer ver um modo de cor de luz brasileiro, aí transformou o teclado nas cores do Brasil, né? Tem outros modos também, esse modo de coração aqui também, eu achei bem interessante. Transforma o teclado numa mini animação, mas enfim, eu prefiro quando o teclado tá ou todo branco, que você consegue ver isso aqui melhor, ou todo preto, né? Eu tinha modificado, né, o ponto de atuação do switch aqui do meio, né? E só pra você ter noção, olha, eu vou bater a mão na mesa e o boneco vai pular, né, do espaço. Ele pula, não precisa nem bater muito forte, olha, se bater, ele já sente um pouco, ó. Por isso que você ganha sim uma vantagem competitiva, né, no caso, mas ainda assim tem a chance de você fazer um misclick, né, esse é o problema. Então, por isso que não tem como exagerar desse jeito. 0.1 milímetros eu acho demais. Acho que não tem ser humano que jogue com menos mais isso aqui, não. Eu acho que isso aqui eu não consigo jogar assim. Eu realmente... Você respirou aqui, você deu um misclick na tecla, então eu não acho interessante, mas tem um certo nível que ajuda bastante. Para mim, tem uma configuração. Eu não lembro como é que era, porque conectei já tem muito tempo, mas tem um certo nível que fica muito melhor. Eu realmente acho que para fazer AD, por exemplo, ali no Valorant, fica melhor, né? Por mais que eu seja platina diamante, então não adianta muita coisa, né? Você tem que melhorar as skills mesmo.